Oi, gente, tudo bem? A gente tá aqui na Best Buy hoje porque eu vim comprar a minha câmera pra gravar vídeos novos pra vocês sempre. E também um tripé e um cartão de memória, que é esse aqui. Eu vou levar esse que tem 16 GB, porque ele é o mais baratinho, ele é R$19,90 esse daqui. E eu tinha um de 4 GB e já ficava muito feliz com ele, então esse daqui que tem 16 vai ser tipo pra mim, uou, muito melhor. Fora isso, eu vou levar também um tripé, que o tripé aqui tá $30, R$29,99, e eu não tinha um tripé antes, então a minha câmera assim ficava em cima de livro, ficava em cima da estante, ficava em cima assim de várias coisas, e ou eu pedia pra alguém ficar segurando. Agora eu vou colocar ela em cima do tripé, e aí eu vou mostrar pra vocês o tripé que tem aqui. É o tripé mais simples e ele tá $30. Ó, gente, é esse daqui, mas ele tem vários modelos, tá vendo? Tem um isso aqui. Aí tem esses mais carinhos, tem um de R$99, R$49, mas eu vou levar esse mesmo porque eles são mais pesados os outros. E aqui também tem, ó, pra você abrir, mexer e ver o tripé como é. Aqui na Best Buy é bem legal porque você pode testar o produto, né?